Ok. Bom, o objetivo desse vídeo, na verdade, as apresentações que vão aparecer nesses vídeos, é lembrar e detalhar alguns resultados do professor Carlos Gutierrez, né, saudoso Carlos Gutierrez, que era da área de sistemas dinâmicos e teoria ergódica. E nós temos, o ICMC, na verdade, tem um prêmio que outorga um prêmio Melhor Tese de Doutorado na Matemática a cada ano. É uma concorrência nacional, né, e que tem inclusive apoio da SPM. Nós gostaríamos de apresentar esse vídeo para demonstrar, né, para a comunidade, para os mais jovens, quais são os resultados que Gutierrez obteve na sua carreira acadêmica. Bom, eu gostaria de começar a falar que a parte mais importante, na verdade, o ponto mais importante nos trabalhos do Gutierrez é que ele sempre atacou problemas bastante difíceis e tipicamente conjecturas duras que naturalmente criava um ambiente bastante competitivo no mundo inteiro. Muita gente estava muitas vezes trabalhando nos mesmos problemas, problemas difíceis. E uma das características dos trabalhos do Gutierrez é que ele muitas vezes completou alguns resultados que os outros já parcialmente tinham resolvido ou ele mesmo tinha resolvido. Portanto, era bastante persistente para completar algum domínio, né? E, bom, a gente vai tentar. É bastante ambicioso ler e entender todos os resultados do Gutierrez. Nós dividimos os resultados do Gutierrez entre alguns colegas, né? E nesse vídeo, primeiramente, eu vou falar um pouco sobre a trajetória dele, depois, eventualmente, a gente vai dividir entre colegas alguns resultados, né, alguns dos destaques dos resultados do Gutierrez um pouco mais detalhadamente. Bom, cronologicamente falando, o Gutierrez, ele nasceu em Ayacucho, Peru, está aqui o ponto azul, né, em 1944. Ele fez a sua educação, na verdade, em Lima, na Universidade Nacional de Educação Henrique Guzmán e Valle, onde ele obteve o seu grau de licenciado, né, matemática. Em 1965, na verdade, em 1964, ele já recebeu, né, a sua graduação. Em 1965 até 1968, nesses 3 anos, ele foi professor da escola, né? Ele deu aulas no ensino médio, na escola de ensino médio San Ramón, na cidade onde ele nasceu, Ayacucho. Em 1969, logo depois, ele obteve uma bolsa de mestrado no IMPA, né? No Instituto IMPA, onde ele continuou depois com bolsa de doutorado, né? Ele continuou seus estudos no doutorado com Jorge Sotomayor, na área de sistemas dinâmicos. A partir de 1900 e, até 1999, né, ele foi professor do IMPA. Na verdade, em 1974 até 1999, ele foi professor do IMPA. Durante esse tempo que ele foi professor, ele visitou algumas universidades. A gente vai destacar o ano 1976 até 78. Esses 2 anos ele fez um estilo postdoc, um sabático, digamos, na Universidade de Califórnia, em Berkeley. E ele visitou também o Caltech, né, onde ele trabalhou bastante intensamente com Charles Pugh, que é o assunto que Closing Lemma, né, rendeu a Gutierrez bastante resultados. E essencialmente ele aproveitou essa estadia lá e conversou com Charles Pugh e Anatoly Katok em Caltech para aprimorar os seus resultados. Bom, o Gutierrez, em 1996, ele foi membro titular da Academia Brasileira de Ciência, né,
que é uma. Na verdade, nessa época ele estava no IMPA ainda. Isso. Em 2000, ele veio para ICMC, o USP de São Carlos. Ele se aposentou, na verdade, do IMPA. Ele veio para a USP de São Carlos, ele fundou o grupo de sistemas dinâmicos no ICMC e orientou vários alunos de mestrado e doutorado. Em 2002, ele obteve a bolsa, né, o Fellowship de Shapiro em Penn State University, a Universidade de Penn State. Em 2002, ele foi considerado um comendador de ordem nacional do mérito científico do CNPq, né? Bom, eu escolhi também alguns dos destaques, resultados matemáticos dele, né? Eu não lembro exatamente, mas ele tem mais do que 60 artigos científicos, mas ele mesmo destacou esses cinco artigos como os cinco artigos tops dele. O primeiro é um artigo em colaboração com Sotomayor, que foi orientador dele e colaborador por muitos anos, né? Sobre linhas de curvatura, que a gente vai abordar esse problema nesses vídeos, por próprio Sotomayor e Ronaldo Garcia. Tem um resultado bastante surpreendente, que é o segundo resultado aqui, sobre suavização de fluxos. A gente vai ver isso quando detalhamos o closing lemma. E terceiro também tem relação com o closing lemma, que é um contra-exemplo, que é uma das marcas, um dos resultados que é bastante conhecido no mundo inteiro, que ele deu um contra-exemplo para alguma versão de closing lemma C2. Ele, nesse resultado, eu ouvi que ele estava atacando conjectura de Poincaré, na verdade, e ele pensava que já tinha resolvido essa conjectura, mas ele mesmo depois descobriu um erro, um gap na demonstração dele. Mas mesmo assim, ele rendeu a tentativa dele um artigo em revista Topology, um artigo bastante interessante. E bom, conjectura também de injetividade e o problema de atrator global, né, que o Gutierrez por muitos anos trabalhou, até os últimos anos da vida dele, e nesse vídeo a gente vai tratar também esse assunto.